arrastado, estilo. Esse cara aqui, né? O mini hater. Um cara elegante, um cara, né? Repita a palavra comigo. Tchutchuquinho. É, isso aí, ó. Trajado no ouro, de marca. Roupa de qualidade. O moleque gasta dinheiro, né, mano? O moleque investe nele, tá ligado? Ó, mas só os pés dele que é uma merda, né, cara? Ô, mano, o teu também é, mano. Ah, mano, é isso aí. Esse dedão amarelo sai da minha vida. Esse dedão amarelo aí tira. Sai da minha vida. Então, minha família, vocês lembram? Mano, eu quero que o editor lembre o dia que a gente foi, num dia de rico, né, mano? Assim, é conhecer os helicópteros e aeronaves. Muito da hora, família. Foi o dia que eu fui levar o meu Mustangão para um ensaio fotográfico dessa marca aqui, ó, Marie. Uma marca muito luxuosa e tem cada roupa, família, cara, que vocês vão surpreender. Blusa, hein? Então, mano, olha o meu estado. Dá um close aqui, minha câmera. Olha o meu tênis, mano. Olha esse calção que eu roubei. Olha, ó. Olha, tudo rasgado. Eu ando assim, mano, virado num trapo. Olha essas roupas aqui. Então, mano, eu decidi que eu não quero mais. Eu vou usar coisa de qualidade. Ah. E eles me deram esse presente aqui, mano. Tem muita roupa aqui. Tem? Deixa eu ver. Muita roupa. Você já tinha uma camiseta dessa, né, cara? Não, nunca tinha. Nunca teve? Nunca tinha uma roupa dessa demais. Ah, então você já roubou, ladrão! Então, família, vamos mostrar pra vocês as roupas que eles mandaram. Nossa, só pano exclusivo pra você ficar outra pessoa, mano. Então, deixa o likeão, se inscreve aí no canal. E eu vou deixar o Instagram na descrição. Lembrando, se vocês bater 10 mil seguidores, eu acho que eles estão com 103 mil seguidores. Uhum. Se bater 110 mil, mano, eles vão mandar pano pra toda a galera, toda a equipe, tá ligado? Porque só a minha equipe anda tudo nos trapos, né? E se vocês bater 10 mil seguidores, vocês vão ajudar nós. Então, vou mostrar pra vocês as roupas que eu ganhei. Ó, já vou começar assim, ó. Dá um close aqui, minha câmera, ó. Tomei um choque, olha. Receba, pai, receba. Agora eu tô no estilo, mano. Agora eu posso andar com o meu Mustangão aqui, ó. Desse jeito aqui, não. Acho que não vai dar muito certo, né, amor? Por quê? Porque eu vou ser muito alvejados, né? Ah, vai? Você vai andar comigo? Você não vai andar sozinho? Nossa, eu tô muito elegante, cara. Olha essa roupa. Você tá achando que você vai sair trajado assim, sozinho de Mustang? Ah, eu tava pensando. Ah, vai. Aham, vai. Né? Uhum, vai. Mano, você também ganhou, então você cima, fica, né? na tua moralzinha aí, que você também ganhou uns paninhos. Cara, qual que é teu gosto, inclusive, mano? Inclusive, eu acho que ele ganhou até um moletom, né, amor? Cara, qual que é teu gosto, mano? De qual eu acho que ele não ganhou nada. Ih, cara, meu tênis? Tá falando do meu tênis aí? Amor, eu posso falar a verdade? Eu acho que ele não ganhou nada. Ele catou essa camiseta, era pra ser sua, e ele catou pra ele. Ele também ganhou. É, não sei não. Ele ganhou um moletom, mano. Não, mano, essa só porque eu quero tudo. Não. Aí também não, né, mano? Ah, aí chega pegando o bagulho aí, velho. Tá louco? E aí, eu quero não, vou ver qual que é o melhor pra mim. Ah,
que tu acha, amor, desse aqui? Ah, esse aí é diferente, amor. Eu acho que você vai usar mais esse aí. Cara, então deixa eu experimentar. Vê se vai servir, vê se vai servir primeiro, pô. Esse aqui também é meu. Você já é playboy lá da Shopee, pô. Esse daqui também é meu. Você não é de nada? Top, amor. Esse aí é top, ó. Tem, mano. Capuzinho. Moletãozão bolado. Pô. Só que assim, ó, eu acho que essa aqui é do mini hate. Deixa eu mostrar as costas. Que é muito pequenininho. Nossa, amor, que moletom top, hein? Sabe que ficou bom em mim mesmo? Eu posso ser sincera? Assim? Ficou tipo aquela outra vermelha lá, porque é um modelo mais justo. Bota lá pra ver. Então vamos fazer assim, ó, playboy da Shopee. Testa essa aqui e vê o que ficou melhor pra nós ajudar. Pode ser? Pra nós ajudar, né, humilda? Pra nós ajudar, porque esse ficou melhor. Pesado que eu, mano. O que vocês dizem aí, galera? Vai comentando no vídeo aí qual roupa vocês acham mais da hora. Ah, esse cheiro tá me dando uma foto. E que combinou mais comigo. Eu acho que todas combinam comigo. Mano, eu acho que essa aí combinou mais com você. É mais grande, né? Porque cara, o tamanho dele. Pode tirar. É, né? Não, pode pegar essa aí pra ti. Não quero essa aqui. Não, mano. Pode pegar pra você. Que eu gostei dessa aqui, amor. O que você achou? Ficou eu top. Eu quero ver você usando minhas coisas. Não, imagina, eu não vou usar. Roupas agora. Com então, certeza. Família, eu achei que esse moletom aqui ficou mais grande. Ficou. Ficou no ponto certo. Ficou maior, amor. O meu tamanho eu acho que ficou perfeito. Top. E você pode pegar esse moletom pra você. É verdade. E aí, família, eu ganhei mais, ó. Bom, você já viu as roupas ali? Eu tenho calção. Mas eu ganhei esse moletom branco aqui também, que tá ficou vendo? Insano. Ô, mano, tu tá brigando por causa de moletom e você tem 30 moletom aí, mano. Vai te cagar no mapa. Olha esse moletom tá aqui, fora, mano. Esse aí é meu, ó, palhaço. Vamos mostrar como é que vai ficar esse aqui de você? Mostre. Então, família, mostra lá. Mostra lá, amor. Ah, você ganhou essa camiseta aqui também, né? Já. Ó, inclusive, vem ver aqui, ó. Você ganhou a camiseta com presente. Caiu. Assim? Acabou de cair. Tinha uma vespa ali nessa barriga. Ai, que susto. Volta aí pra galera ver. Ah, nossa. Isso aqui é gostoso. Insana essa roupa em você, hein, mano. Ei, playboyzinho. Sai fora. Amor, é a branca, ele vai tirar tudo. Sai fora, mano. Nossa, certinho. Tira o bagulho aí. Nossa, ele vai... Certinho ali. Ih, certinho. É meu tamanho, rapaz. É só amarrar. Vê teu tamanho, Eduardo. Olha, é só amarrar. Tira, mano. Tira. Eu meti um cadarço. Nossa, ficou bolada essa roupa, hein, amor? Bolada demais, mano. Então vamos fazer assim? Estilo. Família, se vocês baterem agora 10 mil seguidores, eles estão com 100... Eu acho que até mais, mano. Mas eles estão com mais de 100 mil. Se nós bater 10 mil seguidores, eles vão mandar, mano, roupa pra toda a equipe. Vocês sabem que os piá estão precisando, andando virado num trapo, mano. Liga pro Boca Sombra aí pra eles colar aqui. Liga pro Boca de Traíra. Só pra vocês verem o jeito que eles vão colar, mano. Vou usar muito esse... Não, sai fora. Não, curti. Tá louco? Tá ficando doida? Nossa, vamos tirando as roupas? Vamos tirando as roupas? Eu... Vamos tirando? Oh, essa daqui com uma sainha pretinha assim, ó. Nossa, amor. Nossa, mano. Essa... Mano, eu vou fechar minha caixa aqui porque tá louco, tá sumindo muita roupa. Vaze, some. De roupa aí, mano. Tem uns 3 mil reais. É roupa de marca, top, pai. Mano. É o preço aqui do meu relógio. Aqui é roupa de qualidade, pai. É o preço do meu relógio. Sai fora, mano. Tá, mas agora eu vou. Seu playboyzinho. Tá, não quero ver você mexendo aqui. De veinho. Hã? Tênis de velho. Tá me tirando, feio? Tênis de velho, ó. 120 reais, mano. 120 reais. Por isso que é tênis de velho, né? Seu playboyzinho de shopping, de Shopee. Eu quero roubar esse negocinho, ó. Então, família, vou deixar o Instagram da Maria aparecendo aqui na tela. Vão lá, segue eles, porque se nós bater a meta de 120 mil seguidores, eles vão mandar pra toda a equipe aqui uns panos nervosos. Eu não sou assim muito vaidoso. Não era, né, família? Até vestir isso aqui, cara. Uma roupa de qualidade é a melhor coisa que tem, cara. Entendeu, família? Então, se vocês quiserem adquirir uns panos que nem esse que eu mostrei pra vocês no vídeo aqui, mano, segue o perfil, acompanha o site lá que vai ser insano, mano, vocês andarem atrajados. Assim, ó, eu não sou muito vaidoso. Vocês podem ver que eu ando só de camiseta azul, né, mano? Você é vaidoso quando eu compro roupa pra você. É eu que compro tênis. Tu usa tênis de velho, né? Mano, você tá incomodado com o meu tênis? E você que tá com esse chinelo nojento aqui? Ai, ai. Calma aí. Não acredito. Ei, vem até sincronizada, dá um medo quando você chega assim. Ei, vocês viram que nós estamos chique hoje? Olha aí, filma aí, amor. Quem pode, pode. Não, escuta. Vem cá, sente, pega aqui pra vocês verem. Pega aqui, ó. Olha o tecido. Agora, faz a comparação, pega na camiseta de vocês. Pega na minha camisa aqui. Ó. Você quer humilhar nós, né, mano? Olha isso aqui, mano. A roupa de vocês é de pobre. A nossa é de rico, tá ligado? Por licença que tá. Não, mas ó, tem uma oportunidade pra você. Ô, não fala assim, Eduardo. Roupa de pobre, roupa de rico, nada a ver. Nossa, que desumildade, não tem nada a ver. Ô, mano, olha aqui, mano. Ô, peraí, Boa. E essa moda aí? Viu?
Tô trajado. Meu Deus. Ei, deixa eu explicar um negócio pra vocês. Pega a visão. Oi, pega a visão, família. Vocês querem escutar o que eu vou falar ou não? Fala, tá louco? Se a Marie bater 120 mil seguidores hoje, depois que a gente soltar esse vídeo aqui, ó, eles vão mandar pano desse qualidade pra vocês. Ai, vocês querem mostrar pra vocês? Vou mostrar pra vocês. Olha aqui, nós, olha aqui, peraí, olha aqui. Alô? Ô, mas posso ser sincera, amor? Não vai caber nesses meninos. Tava cheia essa caixa que vocês me roubaram. Vou mostrar pra vocês pegar a visão. Tô precisando de roupa, Fez. Só usa isso aqui, ó. Alô? Pega o bagulho pra você ver, mano. Sente, pensa assim, nossa, eu sou pobre. De qualidade, mano. Cheirinho bom, Pedro. Tá ligando pra quem, ô, Bocasombra? Tô na gravação aqui, ó. Tá ligando pra quem? Mas na gravação agora virou... Ah, deixa. Meu Deus, ó, rapaziada, pega a visão caraca. Aqui, ó. Caraca. Pega aí, ô. Caralho, cadê minhas roupas daqui? Tá aí? Ô, o mini hater tá vestindo uma, você tá vestindo outra. Senta o bagulho. Quer vestir, mano? Tira essa camiseta, velho. Oi, eu que. Sim, ó, esse aqui vai ficar um pouco maior, mas. Entendeu? Vai, já não vai ficar com cheiro de índio. Vou gravar aqui um vídeo. Pro único que vai servir é pro índio. Ô, irmão, dá pra desligar o telefone pra se concentrar aqui? Você quer ganhar roupa ou não? Quer ganhar roupa, hein? Ah, quem não quer, mano? Olha minha roupa aqui, ó. É brabo, né? Mostra aqui pra galera como é que se concentra. Estiloso, né? Sacudir, caralho. Ó. Assim, ó. Ah, tá louca, é que não é ver o tamanho. Dá uma, dá, faz pose de modelo. Com esse tênis da Shopee aí. É, esse aqui da Shopee, né? Tênisinho da Shopee, olha ali, ó. Essa daqui não é pra vocês? Ó, bote aqui mais, ó. Já não, não é sua, tá? Tô vendo pra você sentir o pano. Meu Deus, é um vestido, não vai. Mano, tu vai ficar. É um vestido. Vem cá. Porra. Mano. Presta atenção, você entendeu o que eu tô falando? Fica quieto, deixa eu falar um negócio pra ele. Ó, ele tá na gravação, daqui a pouco ele vai falar com você, tá? Porque... Tá trabalhando. Tá trabalhando aqui. É. Eu que camisa aí, bike. Nossa, como é que desbloqueia aqui, caralho? Celularzinho não, você desliguei. Como é que desliga, caralho? Vem aqui, deixa eu não tô vendo a tela. Pera, deixa eu faço. Nossa, ele botou película aqui, não dá pra... Aquela... Como é que chama? Não é transparente, essa película é aquela... Tipo, de privacidade? Não é. Ah, toma banho, piá. Película de privacidade desse tamanho. Vem cá. Tira. Tira o quê? Mostra aí. Mostra o pano. Ó, e se subiu alguma camiseta aqui, vocês estão fodidos? Não, subiu sim. Acho que tá tudo aqui, amor. Ah, não subiu nada. Tira aí. Não, tá tudo aqui, tá tudo aqui. Azul tá aqui, tá tudo aqui. Ô, rapaziada. De novo, Boca Sombra. Ô!